Fala, rapaziadinha, beleza? Estamos aqui com o Renault Sandero. O cliente falou que ele anda um minutinho com o carro começa a fazer um barulho estranho. Ele levou em um lugar e falaram para ele que a coifa do câmbio estava rasgada e ele trocou a coifa do câmbio. E mesmo assim o barulho continuou. Aqui nós já sabemos o que é, mas vamos dar um rolê para você. De repente você tá ouvindo esse barulho no seu carro também, entendeu? Isso daqui é meio que um problema crônico nessa linha desses carros aqui. A coifa rasga, aí vaza óleo, às vezes você deixa o carro no estacionamento, não tem garagem, deixa o carro em algum lugar, aí acaba não vendo esse óleo escorrer no chão, né? Então, vamos dar uma volta aí, vamos ouvir o barulho e vamos ver. De repente você que tá vendo o vídeo aí, o seu carro também esteja fazendo esse barulho, né? Vamos aqui fazer o... Até certo ponto, ó, de primeirinha tá tranquilo. Opa, tem um barulhinho, ó. Segundinha aqui, ó. Terceirinha. Aí, ó, o barulho. Olha o barulho do câmbio roncando. Terceirinha, ó. Aí. Então aqui, tirar o câmbio, desmontar o câmbio e ver o que comeu aqui, que aconteceu. Donos de Renault, Sandero, cara, começou a pingar óleo no chão, já encosta, leva num mecânico de confiança pra ver o que tá acontecendo, ó. Tem que abrir o câmbio, ó. Fica a dica aí, rapaziada.